Casa, sejam bem-vindos a mais um Química da Música. E hoje o programa está muito especial, porque eu recebo aqui uns meninos muito talentosos, além de, assim, ser um colírio para os olhos das meninas que estão nos assistindo hoje. Tá aqui no estúdio comigo hoje, Avenida Hollywood, que é um baita de um projeto, que os meninos vão contar um pouquinho aqui pra gente, né? E aqui do meu lado, Douglas Fosqueira. Oi, Elisa. Tudo Oi, bom, Douglas? Tudo bem? Aqui do meu outro lado, Marcos Ribeiro. Oi, seja bem-vindo. Tudo bem? Obrigado. E o Vinícius, que está estreando aqui no Química. Vinícius Ferraz, né? Isso aí. Tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado. Vinícius. Para começar bem, eu já quero começar com música, né? Porque daí depois a gente vai pro bate-papo. Pode vamos ser? Lá. Vamos lá. Já vamos, vamos então deixar aí o pessoal de casa bem animado. Vamos lá. Tá bom aqui hoje? Avenida Hollywood aqui no Química da Música de hoje pra você que ligou agora. Já perdeu uma baita de uma música. Sinto muito. Mas pode ficar com a gente até o final do programa que vai ter muito mais música boa aqui pra você de casa.
E agora eu quero saber de vocês, vocês podem responder, qualquer um pode responder, como surgiu o projeto Avenida Hollywood? Isso começou, eu tava voltando para casa de um show, aí tinha um semáforo e o Marcos estava vendendo balaio, daí... Não, a gente se encontrou, mas eu não canso de contar, né? A gente se encontrou em um Voz do Violão, primeiramente Marcos e eu, uma história romântica, assim. Que lindo! Daí a gente tocou umas músicas, daí encaixou, no começo era sertanejo, né, Marcos? É isso. A gente tava tocando sertanejo. Não, ele tava tocando sertanejo lá. Ah. E eu tocava sertanejo em shows também. Daí a gente se encontrou lá e começamos a tocar músicas que eram do nosso agrado, do nosso gosto. Que eram esse tipo de música aqui, esse estilo mais calmo, internacional. E aí a gente começou a fazer essas músicas ao vivo. Aí o Vinícius apareceu um dia porque a gente foi gravar um vídeo com ele. Não tava vendendo balaio. Não, ele não tava vendendo balaio. Daí a gente foi gravar um vídeo com ele e aí, tipo, era outra cabeça pensante pro mesmo lado, mesmo projeto. Acho que de um tempo atrás a gente se ajudava, eu, Vinícius e eu, só que nunca passava a ideia de tocar junto, né? Aí então foram, as coisas foram acontecendo, destino, e se ligando, e a gente acabou tocando junto. Marcos, pode dizer então que tu e o Douglas foi tipo amor à primeira vista? Nossa, eu não vejo dessa forma, mas assim, quando a gente começou a tocar, houve um entrosamento legal, assim, musicalmente falando, né? E batia até o gosto, assim, de as mesmas músicas e tal. Então a gente falou, não, por que não, né? As Ovelhas Negras do Sertanejo. Então a gente deu um pé na bunda daquela música lá e começou a tocar esse estilo, né? E acabou dando certo, né? Aí apareceu o Pini e começou a fazer... O Pini. Esse é o apelido do nosso baterista, né? O Vinícius. E tá dando certo, a gente tá correndo atrás, né? Vamos ver o que vai acontecer aí pra frente, né? Então, e foi fácil largar o sertanejo? Foi bem... Na verdade, eu sempre... Mas pelo lado comercial, quem sabe, vocês estavam... É, onde tem mais mercado, né? Você tá ali pra tocar, então você toca o que tem que, né, o que tem que tocar. Mas esse lado musical de música internacional eu sempre tive. E eles também tiveram, então... Foi muito, muito bom, assim, largar e começar a tocar uma coisa que a gente gostava, sabe? Foi bem, bem interessante, assim. E tu, Pini? Agora conta pro povo aqui. Como é que é a tua relação com os meninos? Tu entrou depois, né? Porque os meninos já tinham vindo aqui no Química. Inclusive, participaram de outros programas que tinha aqui também, várias vezes. Mas você é a primeira vez que aparece aqui na telinha da TV Sul Brasil, né? Isso, exatamente. Eu já conheci o Douglas de outras vezes, a gente já tinha, como ele falou, eu fazia vídeos, eu faço vídeos também, e eu já venho de outra banda de pop rock, então uniu três cabeças pelo mesmo objetivo, e agora a gente tá junto nessa e espero que dê tudo certo. Como é só sucesso, queremos mais sucesso, pode ser? A gente vai pro intervalinho, daí já com música, pode ser? Vamos lá. Passou tri rápido, né? Quando o negócio tá bom, assim, passa voando. Vamos cantar o que pro público de casa aí que tá nos assistindo? Vamos tocar I Want The Way, do Backstreet Boys. Ui, eu adoro! A minha adolescência. Vamos lá. Desire, believe.
You own my fire. You own desire. Believe when I say I want it that way. Tell me why. Da música, a gente vai para um intervalinho comercial bem rapidinho e você não sai daí. Agora tem um clube para você morar. Chegou o Real Classville. Um condomínio fechado e seguro, com diversão para a sua família e bem-estar para você. Além de toda a comodidade, você pode parcelar a entrada em até 24 vezes. Legal, né? Residencial Real Classville. Um clube para você morar. Visite o apartamento decorado. Plantão de vendas 249-3939.